Oito atletas, amigos, corredores de rua, resolveram fazer uma coisa diferente no Carnaval de 2020. Um treino durante 24 horas. Um revezamento onde cada um dos oito atletas percorreu três trechos de uma hora. Esses atletas convidaram seus amigos para se divertir neste Carnaval e acompanhem então agora as imagens deste grande treino, dessa grande diversão. Um abraço a todos! História essa de ficar correndo 24 horas sem parar. É uma loucura, né? É uma loucura. E você fez a primeira hora. Isso, fiz a primeira hora. Ah, a ideia é legal, né? Incentivo o pessoal. Eu não imaginava que ia ter tantas pessoas correndo comigo de manhã. Isso é muito gratificante, né? Porque a ideia do esporte é isso mesmo. Trazer saúde, trazer pessoas mais pro esporte, né? E a ideia do treinão é essa, então... Ah, bora lá fazer bora mais, lá. Mais 23 duas horas. Ainda. Eu tenho mais 2 horas pra correr hoje ainda. Alisson, como é que foi a experiência? Segundo atleta completar a segunda hora das 24 horas, a palavra é sua. Foi bem tranquilo, o pessoal aí colaborando bem também aí, parceria, bastante conversa para passar esse tempo e tá sendo show. Beleza! Professor!
Ribeirão, 24 horas, treino de carnaval, na companhia dos amigos, desses loucos que adoram correr. O convite foi feito, foi aceito e tem muita estrada pela frente ainda. Deixando um agradecimento ao Sandra, que tem me inspirado, que eu tenho começado nessas corridas. E hoje é meu primeiro dia que faço mais de 6 km corridos. Sandro, terceiro participante, 3 horas já concluídas do desafio 24 horas. Extremamente satisfeito, bem acompanhado. E tudo correndo certo, dentro dos conformes. Dentro dos conformes. Temperatura agradável. Agradável. Uhum. Nosso pace regular. Bem bom. Bem acompanhado aqui da Angélica. Agradecer muito mesmo a parceria. E por ter aceito o convite. Tá bom? Legal. Abraço. Vamos alongar. Quarta hora do 24 horas van completadas. Eu passo o bastão agora pro amigo e colega corredor Carlos Fefer. Corre professor. Corre professor. Na nossa companhia aqui ainda o Sandro. E tem chão ainda pela frente, minha gente. Então agora é comigo. Uma horinha comigo. Corre professor. Sandro, Tomás, Dom. Correu a primeira hora dele, vai fazer um descanso. Carlos Schaefer assume, e sempre rodeado de boas parcerias, boas amizades, onde tudo começou. Sem amizade a gente não leva, e não vamos a lugar nenhum. E se não fosse a intenção dele querer ajudar e colocar esse desafio em prática, nada teria acontecido. Vamos lá, vamos lá! Pode passar só! Vamos lá!